1, 2, 3, 4, 5, 6. Canal 6, Gente Carioca. A gente tá com você, Gente Carioca, invadindo a sua casa com o maior amor, fazendo um programa pra você. Fique com a gente, porque aqui tem cultura. E Cida Moraes invade hoje, em grande estilo, claro. Para você assistir o nosso programa, Gente Carioca. Boa noite, boa tarde, bom dia, minha gente. Já começando o programa, vocês estão estranhando, né? Estão estranhando que estamos na Avenida Copacabana, trabalhando sempre pelo Rio de Janeiro e no Rio de Janeiro. Olha aí, olha o movimento, esquina de Figueiredo Magalhães com a Avenida Copacabana. É o maior buchicho aqui. Bom, já começando o programa, lá em cima, ele é o rei do stand-up. É um grande ator, comediante, ele é simpático. Ele conversou com a gente, com a Cida Moraes. Cida, é com você. E Gente Carioca hoje invade aqui o camarim do Paulinho Serra, gente, esse comediante maravilhoso que vai fazer um stand-up daqui a pouquinho. Vamos que vamos! E, gente, fala sério! Ai! Invasão domiciliar! Tudo bem? E aí? Cida invade. Cida, você invadiu mesmo, hein? Caraca, eu tava com saudade da Cida. Cida, histórica, Cida. Ih, como é que tá? Você lembra que você já me entrevistou? Já, olha que, como é que o mundo dá volta, está vendo? Eu fui simpático com você, não foi? Muito. Fofo, eu sou um fofo. Gostou do espetáculo? Chegou a ver um pedacinho? Eu amei o espetáculo. Primeiro, quero te dar parabéns pela generosidade de palco. Ah, parabéns, obrigado. Parabéns a todos. Obrigada. A molecada tem que ter espaço, né? Se a gente pode dividir um pouquinho, a gente tem que dividir. Acho que é natural. É quase que obrigação do artista dividir um pouco do público dele com novos artistas. Isso, para mim, é básico. É, mas não são todos, né, querido? Não são todos. E abafa o cara. É, fazer o quê, né? A gente fala, a gente faz por nós. Eu tô até afim de fazer, sabe o quê? Eu tenho falado menos e feito mais. Que quando você mostra quem você é, é melhor mostrar fazendo. Porque tem muita gente falando, né, Cida? Tá difícil. Ai, Paulinho... Cansa, gente, não enjoa? Cansa, né? Muita gente falando de tudo, sabendo de tudo. É melhor fazer a Glória Pires e não opinar. Bom, Paulinho, eu quero te perguntar. Esse show você já está fazendo pelo Brasil? Como é que surgiu essa ideia? É, esse show já faz um tempão e ele sempre tem muitas coisas diferentes. Eu sempre tento coisas novas. Eu vejo um monte de amigo meu aí com um monte de solo, botando um monte de nome. Assim, eu admiro muito, porque eu gosto de fazer... uma coisa que vem um pouco na hora também. Tem um monte de... Eu não sei o que eu vou falar ali na hora. Tem um monte de repertório e conforme a plateia vai se entregando para mim, eu vou me entregando para ela. Então, quando dá match, aí é a melhor coisa que tem. Aí a gente mete a galera para sorrir. É muito difícil fazer as pessoas sorrirem, não é? É. Às vezes a gente está triste, né? Mas eu acho que é uma coisa que tem muito a ver com dom. Quem sabe fazer rir... é uma coisa que não tem muita escola para isso, não. A pessoa já nasce com um pouco disso. É um talento nato, né? Você nasceu com isso. Enfim, esse foi o meu talento. Eu queria ter sido galã, mas fazer o quê, né? Última perguntinha. Como é que você se descobriu humorista? Com as pessoas me avisando. Eu falava, às vezes ficava com raiva. Chegava reclamando. Pô, meu irmão, como é que pode isso, cara? Porra, meu avô foi lá, porra, fez com a... A galera ria, eu falei, cara, o que foi? Eu tô reclamando. Não, mas é engraçado quando você reclama, é muito engraçado. E aí eu fui vendo que eu era palhaço mesmo, não tinha jeito. Agora, um passarinho me contou, não vou dizer que foi o São Jorge, mas parece que você tem alguma coisa preparando para algum canal de TV, assim, alguma coisa. É, a gente estreia agora, né, o Vai Que Cola de novo, a gente volta pro Meyer. E aí tem outros projetos que não pode falar porque tem contrato de sigilo absoluto, tá? Que a gente sabe como é que é esses contratos, né? Uhum. Ai, Cida, que legal te ver. Tô muito feliz, de verdade. Paulinho, vamos apresentar esses meninos novos aqui pro nosso... Ô, vem pra cá. Cada vez. Vem pra cá, o B, chega aqui. B Lobato, esse aqui, ó. Comediante. E é legal porque tem gente que acha que é brincadeira, mas ele é autista mesmo, ele conta um pouco da experiência dele e tal. E da naturalidade que você dá, isso é muito legal, muito bacana dar voz a quem tem realmente lugar de fala, né? É isso aí, Bia? É isso. Parabéns. Obrigado, querida. E eu acho que como você disse, é uma novidade para o mundo, né? Para o Brasil
principalmente compreender hoje o autismo de uma outra forma, entendeu? É importantíssimo. Parabéns pelo espetáculo, por tudo que você fez ali, que eu acho que é uma história que a gente tem que sorrir. Muito obrigado, querida. Achei uma noite incrível. Obrigado pelas palavras. Obrigado por mim. Valeu, moleque. Tamo junto. Ó, apresenta agora o João Estrela. Chega pra cá, João. Tem o Henrique Peceta. Vem o Henrique também, vem o Henrique. João vai me prender. Não, vai me... Peraí, prende o cidadão. Peraí. Toma. Peraí, toma. Preso, que tá me... Não, você tá querendo me jogar de bola, né? Não, não, isso aí já é armado já. Já foi. Ó, já foi. Tá, ó. Filma que tá devolvendo aqui. Devolvendo, cadê meu celular? Não, tá aqui, tá tudo certo. Então explica aí, né? Porque o João, ele faz esse ele retrata, né, dentro da obra dele. É, o stand-up tem muito isso, tem muito a ver com o que a gente vive. Então, tem um monte de comediante que tem humoristas que escrevem para eles e tal, mas isso é stand-up também, mas é um outro lugar. O legal é quando você vem lá e pega, às vezes, um problema e você transforma aquilo ali, pegar o limão e fazer limonada, sabe? O João faz isso muito bem. João, fala um pouco de você aí que eu vou... Pô, sou muito grato às oportunidades que o Paulinho me dá. Eu conheço o Paulinho, faço comédia há 2 anos e 6 meses. E o Paulinho sempre abrindo espaço para todo mundo. E se eu faço stand-up hoje, porque o primeiro lugar que eu tive oportunidade foi no Rio Retrô, que é a casa de comédia que o Paulinho tinha. E agora tem o novo Retrô na Barra. E é essencial as oportunidades que o Paulinho dá. Como você vê no show dele, sempre tem aqui 3 pessoas abrindo, 4 pessoas. O Paulinho, às vezes, bota 5 pessoas para abrir o show dele. E sempre está dando oportunidade. E sou muito grato, cara, por ter pessoas tão boas assim quanto o Paulinho na comédia. E você, que dirige o Uber? Me conta. Tá ruim um tempão. É, Henrique PC, meu nome. Paulinho, sem agradecer sempre, Paulinho. Paulinho é uma... Sempre abre espaço para a gente estar começando agora. Eu sou de Caxias e eu gosto de falar sobre essa parte da gente que é da Baixada sofrer esse preconceito de talvez você chega na praia e fala: como é que tu chegou aqui? É, igual como qualquer outra pessoa, de ônibus ou de trem ou só indo também. E tô com o meu grupo Comédia Sem Assento e sempre tentando o máximo que dá fazer show. Paulinho sempre dando essa força para a gente e é isso. Bom, conta pra gente o próximo show que vocês vão fazer. O meu próximo... Convido o público. É, o meu próximo é dia 16, agora de junho, na Casa da Comédia Carioca, e dia 9 de... Peraí, mas vamos dizer o endereço. Se não me engano, é na Joana Angélica, no Teatro Cândido Mendes. Isso, é lá mesmo, no Teatro Cândido Mendes. Aí vai ser Comédia Sem Assento, meu grupo, e dia 9 de agosto, no Teatro Raul Cortez, em Caxias, com Comédia Sem Assento, com o convidado Gigante Léo. Então, gente carioca, aqui, ó, muito feliz de ver você, de verdade, batalhando aí, força total. Eu realmente saí para dar um pipi, agora a gente vai pegar a estrada aí, vamos voltar, porque tem show pra caramba aí de final de semana. Hoje é só quinta-feira, ainda tem sexta, sábado, domingo, não para. Todo mundo convidado para ir lá no Novo Retrô, embaixo da Estátua da Liberdade, ali no New York City Center, no Barra Shopping. Não é na Havan, é na outra Estátua da Liberdade. Gente, não é na van, fica com a gente, não troca de canal, não. Porque, ó, esse cara, ele empurra. Ele não vai longe, ele empurra o povo pra longe. Os artistas. Estive essa semana, justamente dia 12 de junho, dia dos namorados, fazendo uma enquete. Esse negócio de presentear ele pra ela pra ele e o grande santo casamenteiro, Santo Antônio. Vamos ver? Dia dos namorados, estão todo mundo... Todas e todos estão comprando presente para os seus namorados e suas namoradas. Minha senhora, por gentileza. Gente, a Varda, a cantora Varda. Você é casada, tem namorados, já tem o quê? Tenho um namorado há 45 anos, né? Sou casada com o Ricardo. Está comprando uma joia para ele? Não, estou escolhendo o que ele vai dar para mim. Eu estou escolhendo. O contrário? Já aviso logo que é para não ter problema de troca. Então não é segredo? Não, nesse caso não é segredo, não. Vocês sempre combinaram assim, é? Sempre, porque ele cansou de me dar coisa, eu tive que trocar sempre a cor. Ele dava um vestido vermelho, eu falava, não tinha verde. É assim, não tem erro mais. Eu li no jornal que essa data foi as vendas estavam muito fracas, há anos atrás. Você acredita nisso? Foi feita uma data especial para poder vender produtos? Não faço ideia, mas continua sendo muito fraco ainda. Não é uma data que colou. Que colou. Deve ter uma comemoraçãozinha, uma florzinha, um beijinho, um chocolatinho, mas assim, especificamente para você presentear,
em termos de comércio, é fraco. Mas o amor está no ar, né? Mas ele para ela ou ela para ele? É, não sei, né? Porque... Boa pergunta essa, eu não sei. Não sei te responder. Nos 44 anos não soube? Não, nos 44 anos, e muitas vezes não aconteceu nada, mas muitas vezes tinha um para o outro. Então, mais eu para ele. Mais eu para ele. Mas, nem sei, não lembro mais. É o costume dar o presente. Não, é o costume, sim. Uma coisinha que seja, né? Aí eu estou olhando aqui. Né, eu tenho aqui, já estou de olho num colar de prata rodinada, aí já vou avisar logo, né, que é para não... Já vem aqui mais tarde, aí ele pega e já me dá. Simples. Gente, assim. É uma aula para nossos telespectadores, essa eu não sabia. Um já avisa o outro. É. Olha, obrigado. Como se diz em hebraico, você fala hebraico, Haxameir. Haxameir, estamos em Shavuot, Haxameir, muita luz, muita paz, tudo de bom para todo mundo. Shalom. Você é cliente da loja? Sim, há muito tempo. E você vai dar para quem esse presente? Para o meu maridão. Você é casada? Há 9 anos. Todo ano você compra presente para ele? Sempre. Sempre aqui na Lumine. É o escapulário judaico que ele ama. Dourado, prateado. Um presente? Sim, flores, caixa de bombom, perfumes. Você acha uma bobagem ou acha uma verdade ou uma tradição isso? O escapular? Não, o problema, o presente. Não, eu acho que o presente é uma data assim tão importante, né? Eu acho que devemos sim se presentear, né? Eu sempre presenteio ele também, então já é um hábito nosso de todo ano. E até porque hoje é dia dos namorados e amanhã é o aniversário dele. Então, um presente para os dois dias. Santo Antônio agora também, né? Eu sou da Paraíba e eu acredito. É Santo Antônio, né? Sim. É onde arranja marido, é isso? É. É o santo casamenteiro. Você vai lá, faz, pede ao o santo, faz um propósito lá com ele. Depois que o casamento realiza, aí você volta lá e coloca a foto do casamento lá no altar dele. Dá certo? Dá certo? Tem muitas fotos lá dos casamentos que foram realizados, que de fato aconteceu. Tchau, obrigado. Muito obrigada. Feliz Dia dos Namorados. Eu recebo e também dou, né? Porque uma troca entre os dois. Vocês são casados já? Sou casada. 8 anos. Todo ano, nesse dia 12, ele comparece com o presente? Bom, já teve outros namorados que em vez de dar presente a gente já viajou, fez outras coisas, mas acredito que eu vá receber. Ainda não recebi e estou esperando, na expectativa. O que você acha desse costume? É comercial? Você que trabalha numa loja, você acha comercial esse costume? Ou é do coração mesmo? Eu acho que Dia dos Namorados são todos os dias, mas vale ressaltar que nessa data, sim, a gente deveria ganhar um mimo nessa data, porque por mais que seja todos os dias, a gente merece. É uma troca todos os dias. E Santo Antônio, quem é pra você? É o casamenteiro, não é isso? É, ainda não sou casada, mas já moro junto. Você usaria o santo? Fazer uma mandiga? Usaria, usaria. Vai que com 10 anos aí ele pede, né? Dia dos Namorados. Qual a sua atitude hoje? Tem namorado, é casada? Não tenho namorado, não sou casada. Estou à procura. Então não ganha presente, não dá presente? Não ganho presente, não dou presente. Pode ser pra mim. Né? Quem sabe? E no passado, você dava esse costume? Como é que você vê esse costume? Eu acho incrível. O Dia dos Namorados é incrível. Todas as datas comemorativas é incrível. Né? Para a gente estar ali com a pessoa que gosta, ou com a família. No passado, sempre festa. Hoje, para casa ver uma televisãozinha. Você acha bobagem continuar com esse costume? Você acha uma tradição? Eu acho uma tradição bacana. Eu acho uma tradição muito bacana. É comercial? Acho que seja comercial, não. E mesmo que seja, tem uma finalidade. Celebrar o amor. Olha que maravilha. Bacana, celebrar o amor. Bacana, né? Curta meu endereço, você manda um presente pra mim, um apartamento ou um carro, tá bom? Tá bom. Obrigado, boa tarde. Boa tarde. Dia dos Namorados. Esse costume de dar presente, receber presente, você vai ganhar ou vai dar presente esse ano? Esse ano eu vou ganhar presente e também vou presentear. Temos aqui, por exemplo, temos charutos,
temos cigarros, temos cachimbos, temos tabaco. Mas você vai dar para sua namorada, é isso? Vou dar para minha namorada, com certeza. Namorado ou namorado? Namorada. Como é que você vê esse costume? Você acredita nisso? Acredito, o amor sempre prevalece. Ainda mais se for mútuo, entre ele e entre ela. Santo Antônio para você, quem é? É o casamenteiro, com certeza. Você já usou dele? Bastante. Como é que sua mãe diga? Como é que você faz? Normal, tradição. Você fala com ele? Sim, todas as noites. Te arranja as namoradas? Às vezes, né? De vez em quando, sou. Você pega elas aonde? Normal, transeunte, pescando. Viva Dia dos Namorados? Viva Dia dos Namorados, sempre. Obrigado. Então, hoje em dia o romantismo está meio fora de moda, né? Mas eu acho romântico dar presente e receber presente. Você acredita em Santo Antônio, naquela mandinga? Acredito. Já namorado? Acredito. Você já usou isso? Não, ainda não usei não. Você é casada? Sou casada. Quantos anos? 35 anos. Legal, mas teve aquele tempo de namorar, noivar, tudo aquilo? Sim. Tinha muito presente? Sim, sempre ele foi muito romântico. Vai ganhar presente ou vai dar presente? Vou dar presente. Não vou ganhar, não sei, né? Você namora? Não, mas é quase isso. Como é quase isso? É porque não é nada sério no momento. Mas é um relacionamento, né? Ele? Não. Mas ele também tem namorada. Namorado? Que bom. Você vai ganhar presente ou vai dar presente? Não, não ganhei não. Queria ganhar, né? Tô esperando. Vou ver se eu vou ganhar. Tem até o fim do dia pra ver, né? Minha. É desse namorado ou não? Não. Do anterior. Anterior. Ganhei presente também. No futuro vamos entrevistar ele. Obrigado, gente. Obrigado, obrigada, mesmo. Tá? Obrigado. Dia dos Namorados pra você, como é que é? Bom, tô à procura. Não achei ainda. Ainda tenho tempo, né? Quando você tinha? Era ele ou ela? Ah, tem que falar? Como quiser. Quando eu tinha namorado ou namorada, eu tinha namorada. Sim. Aí você dava presente pra ela? Dava. O assunto aqui é presentear. Sim. E ela te dava também de troca? Presente? Nossa, ela dava vários presentes. Eu pensava em ter uma carteira, ela já comprava a carteira pra me dar. Como é que você vê esse costume? Eu acho um cuidado muito legal. Porque relacionamento é uma construção, né? É, todo dia tem que ser dia dos namorados. E Santo Antônio pra você, quem é? Casamenteiro. Aí... Sou dele? Dá vontade de comer o pão que depositam lá na igreja, né? É assim que é feito? Bota um monte de pão lá na igreja. Eu gosto de Santo Antônio. Ele é dos animais também, né? Não. Também, tem um... Não, né? São Francisco, é. Santo Antônio, casamenteiro. Acho bacana. Eu gosto. Eu sou católico, eu tenho fé, muita fé. Que um dia eu posso casar de novo, porque eu já fui casado. É isso aí. Tô namorando, dei presente, ainda não ganhei. Vai ganhar? Acho que sim, tô aguardando. Como é que você vê esse costume? Olha, na realidade é um pouco assim um negócio comercial, né? Porque o namorado pode ser todo dia, não precisa necessariamente ser hoje, né? E assim, ajuda o comércio, movimenta as coisas, dá uma apimentada na relação, de repente dá uma despertada. Não é prejudicial, não. Não é maravilhoso, mas não é ruim. Você já usou Santo Antônio para arranjar namorado? Não, nunca usei, não. Conhece gente que já usou? Já, vira de cabeça para baixo, faz aquelas coisas todas. Você faz? Parece que é um negócio desse, só quando arruma um namorado que aí desvira ele. Arranca o santo dele, alguma coisa assim, mas eu nunca fiz, não. Acredita? Não. Feliz... Nada a ver. Feliz dia 12 de hoje, obrigado. Oba, obrigado, querido. Eu acho que é importante uma lembrancinha, sem dúvida alguma, porque qualquer pessoa fica feliz em receber um presente. Mas exatamente no dia do namorado, eu não vejo muito, com muito bons olhos essa simbologia. Eu acho que o presente é bom a qualquer momento,
mas ele não precisa de uma data. Ele pode ser, a relação pode ser perene, independentemente dessa lembrancinha, nesse exato dia. Mas tem uma simbologia religiosa, inclusive, que muita gente respeita, e que eu também respeito, embora eu não seja uma pessoa de muito pouca fé, que é o Dia do Namorado aqui no Brasil, porque no exterior é diferente. Ele precede o Santo Antônio, o dia de Santo Antônio. Valentine's Day, né? Exatamente. Aqui no Brasil é diferente. Lá é o Valentine's Day. Aqui a gente tem o dia dos namorados. Mas ele precede o dia de Santo Antônio, o santo casamenteiro. Então há essa simbologia que foi devidamente, com muita competência, explorada pelo comércio, pela indústria, pelo mercado de forma geral. Enfim, é válido. Mas eu prefiro presente com respeito, de carinho, de dignidade, de reconhecimento que a mulher é empoderada, a mulher pode fazer o que ela quer na hora que ela quer e não precisa de autorização. E nós, que somos mulheres negras, e somos aquela que temos piores salários, mais baixo nível de escolaridade, se nós já começamos a aprender que se as portas não abrirem, nós metemos o pé na porta e entramos, porque nós podemos. Obrigado, querido. Como é que você vê esse costume? Você acha que é comercial comprar presente, dar presente? Ou é uma coisa do amor mesmo? Ah, ficou uma coisa do amor, né? Nasceu como uma data comercial, porque é coisa do João Dória, criar uma data para movimentar um comércio. Mas a gente já virou um xodó, né? A gente fica com costume, enfim. Eu acho bacana, acho que vem do coração, sim. É muito da intenção. E você? Concordo com ela. Não tem mais nada que colocar, não. Ela falou tudo certinho mesmo. Sua profissão? Eu sou agora estudante, mas trabalho com acupuntura também. Não tem misticismo, não, né? Não, não. E Santo Antônio, dá uma explicada pra gente, pra nossa plateia. Arranja casamento mesmo? Dizem que arranja. Na verdade, Santo Antônio é padroeiro dos estudantes também. É muito bacana em Portugal, porque ele foi um santo muito jovem. Né? Então é muito interessante, você está numa prova difícil, faz uma promessa para Santo Antônio. Né? Tinha dito que ele era muito prolífico, falava muitas línguas, enfim. Né? Padres dedicados, jesuítas, essas coisas, eles eram muito, os seminaristas também, eles tinham muito estudo, né? E Santo Antônio era um desses. Dizem que arranja namorada e que para marido é São José, não sei, não sou uma profunda entendedora, mas acho que vale a pena, né? Acho que tudo que a gente faz com o coração dá resultado. Como psicoterapeuta, né, da cabeça humana, o casal hétero e não hétero, você acha, eu sei a resposta, é o mesmo tratamento, é o mesmo amor, ou relação ao presente? Não. Esses presentes? Não, muito diferente, muito não diferente. Dão um presente um outro? Não, dão um presente, mas eu acho que o casal que ele não é heteronormativo, ele já está mais unido, porque de qualquer forma é uma resistência, né, então eu acho que tem ali uma dedicação, um carinho diferente. O hétero está no padrão, na verdade, quando é bacana é exceção, entendeu? Então, a heteronormatividade, né? Quando você é homoafetivo, acho que você já tem que passar com tanta coisa junto, que aí acaba que a união, eu acho que fica mais fortalecida e mais genuína também, na maioria dos casos. No fim, então, viva o amor! Viva o amor, lógico, todas as apresentações. Obrigado. Obrigada, viu, gente? Trabalho. Celso, um grande amigo nosso de Copacabana, é o que ajuda a gente nas divulgações, merece todo o nosso respeito. Celso, Dia dos Namorados, presente. Ele para ela, ela para ele, como é que você vê isso? Bom, eu acho que cada um tem que dar aquilo que a pessoa mais gosta, mas no meu caso, eu dei para minha esposa valor financeiro, ou seja, eu dei R$400 para ela chegar numa loja e comprar o que ela mais gosta, porque de repente o homem dá um presente e a pessoa pode não ser agradável para ela, então tem que deixar a pessoa à vontade, como a esposa tem que fazer a mesma coisa, ou então a pessoa que tem algum relacionamento, todos têm direito à livre escolha, tem que ser aquilo que agrada o melhor para eles. Você acredita em Santo Antônio, casamenteiro? A gente tem que acreditar em tudo quanto é santo, né? Porque, por isso que diz, é santo. Mas Santo Antônio é casamenteiro. Agora depende de cada um, respeitar o próximo. O casamento pode durar muito tempo. Você já usou Santo Antônio para arranjar uma esposa? Não, porque é aquele negócio. Eu não sou contra quem é devoto. Eu tenho que respeitar tudo que a pessoa deseja. Mas eu escolhi as pessoas certas. Mas eu acredito que Santo Antônio é o padroeiro mesmo. Viva o amor! Viva, em nome do amor. Relacionamento tem que ser duradouro. Igual o cabelo, chega uma época que cai, mas não pode deixar, tem que ser eterno. Quem ama, nunca esquece. É isso aí. Quem ama, nunca esquece. Palavra de quem sabe amar e dar seu presentinho
ele dá em dinheiro, outro dá em viagem, outro dá em passagem para isso, para aquilo. Você dá o que você quiser, porque o amor prevalece. E assim chegamos ao final, nessa barulheira da Avenida Copacabana, mas sabendo que o Rio de Janeiro continua lindo. E semana que vem tem mais. Não esqueçam, estamos em todas as redes sociais. Foi a festa, voltou, não viu a gente? Sexta-feira, canal 6 da NET, Claro NET, vocês podem assistir a gente. Toda sexta para sábado, à meia-noite. Se não, como eu disse, em todas as redes sociais. Tenha uma boa semana e até semana que vem. Esse é meu bem, de Vila Isabel, Niterói, Madureira. Esse é meu bem.